Foi isso que deu. Foi, Petalé. A Mary até esconde o rosto. Foi, Mary? Tá medo, Mary? Não pode ficar medo. Vovó protege você. Menino safado. Lá vem ele. Lá vem ele. A Mary tem até medo, ó. Para, Mary. Vovó protege você. Olhando pro rabo da Mary. Fica com medo, Mary. Vovó protege. Ó. Ó, Mary. Vovó. Mary. Vovó protege. Olha, vovó. Ah. Oh, menina linda. Quer comer com ovo com a casca. Olha, dá uma olhada nisso. O ovo tá com a casca. E o ovo tem na gaiola dele, na vasilha dele tem. É só pra me tirar. Só. Olha. Olha lá. Olha isso. Olha. Isso é inacreditável. A peteleca se escondendo, gente. Ó. Tá se escondendo pra não entrar. Apareceu. Tava se escondendo pra não entrar na gaiola. Não acredito nisso. Peteleca, onde você tá indo? Vem aqui, peteleca. Eu não acredito, você não quer voar mais, só quer andar. Peteleca! Olha, ó. Olha isso! Peteleca! Peteleca! Vem aqui! Para de piar e vem aqui. Peteleca! Vem aqui, peteleca. Vem aqui. Vem, mamãe tá chamando. Vem, mamãe, vem. Vem, peteleca. Vem, meu amor, vem aqui. Peteleca. Peteleca, vem aqui. Vem aqui, peteleca. Ai, o que fazer com uma criatura dessa? Não quer voar mais. Ah, falta 5 minutos pra fechar. Né? Tudo assim, ó. Ai, Samui, né? Samui, né? Coringa, nenhum não viu dela. Ah, só pra. Bacaré, ele fala e eu não entendo nenhum gente. Uacaraná. Tchau, gente. Bye, bye. Oi, gente. Sou eu aqui, ó. Gente, esse não é o Daiso, gente. Esse daqui é o Serial. Esse daqui é da Rede Serial, tá, gente? Não é o Daiso, tá? Então é o Serial. Vamos ver aqui se... Tem essa aqui, tá vendo assim, ó, igual a minha. Essa é pouquinha coisa, parece que mais alto, tá vendo?
Nossa, gente, subiu. Ela não era. Eu paguei Raquen, né, minha? Aqui tá meio Raquen, gente. Subiu. Ó. A pititica, ó. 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 As forminhas. Olha. Pé de cachorrinho. Eu tenho dessa aqui, gente. Ó. Olha essa aqui, que bonitinha. Olha, essa aqui é da grande, ó. Aquela que eu mostrei na outra Raquen, séria. Era a pititica dessa aqui, ó. É. Estão vendo aí, né, gente? Olha essa, gente, do Mickey, ó. Essas de papéis. E assim. Essa aqui é de aro removível, tá? Aro removível. Eu tenho dessa. Assim. Tudo. Bambuba. Tá frio, tá frio. E assim. Esse daqui é o Daiso, gente. Esse aqui é o Daiso. Ó. Que eu falei pra vocês. Igualzinho o meu, ó. Olha, gente. Vê? Esse aqui, ó. Não sei pra que que é isso. Não sei pra que que é isso. Então vamos sair da loja, gente. Vou sair da loja. Essa aqui então é o. Essa aqui então é o séria, né, gente? É o séria, tá? Não é o Daiso. Ok? Então nós vamos no Daiso agora. Onde tá o carro, gente? Onde eu parei o carro? Tá aqui no meu carro? Não, né? Deve ter lá a placa aqui, né? O carro tá aqui, o carro tá aqui. Achei, tá. Larga de historinha, vem. Vem, peteleca. Tá aprontando. Peteleca, eu não tô falando bye bye, eu tô falando vem. Vem, vem, mamãe. Sobe. Vem, Peteleca. Vem. Tchau. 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 Você vai ficar aí sozinho. Tchau.